Obrigado, aqui estou de retorno, terminando esse trabalho aqui nesse micro-ondas, né, gente? Beleza? Vou mostrar para vocês aqui o que eu já fiz, não é? Aqui está, coloquei o tampo, né? E coloquei o original no lugar aqui, tá certo, gente? Coloquei o mesmo que estava, o magnetron. Aí ele ficou um pouquinho curto aqui. Eu emendei uma ponta aqui, tá vendo, gente? Deu para vocês verem que eu emendei. Olha, aqui está o ferro, né? Acabei de soldar agora. Beleza, acabei de soldar agora para poder aumentar o fio. Beleza? E vamos ver se funciona. E a continuação, porque deu um apagão aí, não é? Deu um apagão. Não deu para mim concluir. Eu estava trocando o trampo, né? De repente, deu um apagão. Então vamos aqui agora. Vamos aqui. Embalar o fio. E para ver se ele vai esquentar, certo? Vamos lá. No primórdio eu troquei o magnetron, pensei que até que era ele, né? Mas não era. Posteriormente liguei um capacitor do lado de fora aqui, ó, só para teste. Também não era. Então sobrou só, restou só o transformador. Então eu troquei o transformador já, beleza? Quem não viu, vê a outra live, né? Bem apertadinho, certo, gente? Marcos Mestre 3 micro-ondas. Marcos Mestre 8 Lucas Aprendiz. Certo, gente? Lucas Aprendiz também é canal de micro-ondas. Beleza? Beleza? Agora sim, agora. Ok? Capacito no lugar. Vamos fazer uma manutenção aqui na ventoinha. Colocar um pouco de desengripante aqui. Embora não está desengripado, não está engripado, né? Mas é bom. Lubrificar. Esses fios aqui não pode estar dessa maneira. A gente. Ele tem que estar no alto aqui, não pode encostar no magnetron. Eu vou fazer aqui uma proteção aqui, ó. Vamos passar mais uma fitinha aqui para segurar. Beleza? Vamos testar o menino para ver se funciona. O cliente já até pagou, né? Quem estava na outra live viu lá, ele já até pagou o conserto já. Cobre R$ 50, não é? Para consertar o micro-ondas aqui. Beleza? Avenida Deputado Cantinho de Sampaio, 6251. Nova parada. Encostado a Pirituba. Beleza, gente? Aqui está o nosso cartão. Para quem quiser ligar aí,
Tá? Avenida Cândido de Sampaio, 6251, Vila Nova, Vila Souza, né? Olha que é nova parada, Vila Souza, marca Vila Souza, certo, gente? Nosso cartão, ó, Vila Souza. Meio estranho, mas é Vila Souza. 92-23-53-74, 990-03-7385. Lucas, meu genro, pode ligar lá e tirar dúvidas, beleza? Agora vamos aqui testar. Vamos testar bonitinho agora, fazer tudo ok. Se esquenta, se não esquenta. O que acontece, o que não acontece. Vamos lá. Vou energizar aqui a tomada. Já tem aqui um copo de água aqui. A gente vê se esquenta. Vamos ver. Água fria, hein, gente? Beleza? Vamos ver aqui se esquenta agora. Vamos ligar. E vamos aguardar aqui para ver se está tudo ok, certo? Se realmente está ok. Pessoal, desligou aí a live, não é? Eu estava aqui todo atrapalhado. Porque, na verdade, esse canal aqui é só para me almoçar e bater um papo com vocês. Mas aconteceu de estar um congestionamento aqui de 2, 3 clientes na hora. Eu tive que abandonar o almoço, comer, deixar que a sobremesa eu deixei para outra hora. Não deu nem para comer minha sobremesa hoje. Vou comer agora. Agora já não tem mais ninguém aqui, tá bom, gente? Aqui está minha sobremesa que eu não comi ainda. Ó. Beleza? E consertei o micro-ondas, troquei a placa. Volta a live dá para vocês verem aí. Aquela garantia, né? E apareceu esse aqui para consertar. Comecei a consertar, mas a internet deu um pau aí e saiu fora. Obrigado. Já comi minha sobremesa agora. Agora vamos ver se está esquentando. Tá aí, ó. Obrigado. Agora que eu vim comer minha sobremesa. Vamos aqui desligar. Vamos cancelar. Conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Para que os raios de micro-ondas desçam, né? Abre a porta. Conta de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para que os raios do micro-ondas abaixem e soma. Certo, gente? O grande problema é já abrir aqui e enfiar a mão logo lá dentro, não é? Sem esperar um pouquinho que as ondas do micro-ondas desçam. E aí prejudica a saúde. Beleza? Então, espere um pouquinho antes de tirar o seu alimento. Ah, gente, ó. Beleza? Vocês podem notar aí que tá saindo fumaça. Tá dando pra ver aí, gente? Ó. Tá? Tá bem top. Agora vamos ver aqui o que eu fiz, né? Vamos lá. Pra poder encerrar essa live aqui e fazer cumprimento com a outra, certo? O rapaz até pagou, viu, gente? Pagou adiantado. E vem pegar amanhã. Oi? Vem pegar minha leiteira. A netinha foi. Comprei uma ela ali, ó. Hilda. Não é aquela, não. Não? É da senhora, eu trouxe pra cá pra me arrumar. Acabei esquecendo de novo. Deixa eu ver meus cuidados. Vem pegar ela hoje. Essa aqui, né? Não sei.
Não fiz. Ficou ali, não ficou? Eu pus lá para não esquecer, acabei esquecendo. E hoje eu trouxe para cá para me fazer ela. Eu vou ali, vai. Hã? Fazer agora? Dá, dá. Tá bom. Tá, não vai demorar muito não, né? Bom, gente, eu vou arrumar essa leiteira aqui, tá bom? Agora nessa live. Bom, deixa eu fechar esse. Aqui tá tudo ok. Vocês já viram que tá tudo esquentando bem legal. Tudo esse pertinho. Vamos fechar aqui. Vamos fechar o micro-ondas. Obrigado, obrigado a você. Vou arrumar uma leiteira para vocês aí agora. Vou compensar essa live aqui. Vou compensar essa live e eu vou arrumar uma leiteira para vocês agora, certo? Vou arrumar essa leiteira aqui, certo, gente? É para Marcos Mestre 5 consertos de panelas. Certo? Eu vou fazer aqui. Marcos Mestre. Tá meio torto aqui, né, gente? Vou dar uma desentortada aí. Deixa eu ver aqui. Um cara que caiu. Oi, moça. Boa tarde. Boa tarde. Oi. Se eu quero comprar, é R$5. Espera um pouquinho. Só um minutinho só. Deixa eu pôr o parafuso aqui, senão cai tudo aqui. Só um minutinho. Deixa eu ver. Vem aqui pra mim. Vai daqui pra mim. Por favor. Tem três. Quer a sacolinha? Não. Top. 17, 2 pra você. Tá bom? Tá bom, obrigado. Nada, vai comer. Obrigado. Obrigado a você que está com nós. Eu vou consertar uma panela inédita nesse canal. Fiz tudo inédito hoje, né? Consertei micro-ondas. Vocês viram na outra live, eu fui almoçar, apareceu o cliente, consertei. E agora eu tenho essa leiteira ruim aqui também, vamos ver qual a ponto é. Eu vou consertar, porque o micro-ondas já era, certo, gente? O micro-ondas já está funcionando. E agora eu estou fechando para poder liberar. Liberar a live, né? Mas eu apareceu esse... Essa cliente, né? Ela quer a leiteirinha, então. Beleza? Eu vou fazer essa leiteira para vocês verem aí. E você tá a leiteira. E não é nesse canal, né? Dia 21, gente. Dia 21
21 de setembro, não é? 21 de setembro, eu estou aí completando 9 anos de Fundo Marcão. Marcos Mestre, certo? Estarei fazendo uma live aí, bem legal para vocês aí, talvez. Todo o tempo que eu estiver aqui na nossa assistência, aqui na nossa oficina, eu estarei fazendo uma live o dia todo para vocês aí, certo? Com serviços inéditos. Deixa eu comprar esse micro-ondas aqui, gente. Espera aí. Deixa eu comprar cá. Prontinho. Certo? Deu bastante trabalho. O que eu fiz nesse micro-ondas? Eu ia mostrar, até esqueci. Bom, quem não viu, bota na outra live anterior aí a essa. Uma live anterior aí, que é arroz, feijão e bife, né? A live acabei de fazer agora, certo, gente? É, a live anterior é essa aqui. Que eu comecei a mostrar esse trabalho desse micro-ondas aqui, certo? Então aqui, chegou sem esquentar. Eu dei uma olhada visual, achei que era o magnetron. Troquei o magnetron, não esquentou. Troquei o capacitor, não. Coloquei o capacitor por fora aqui e testei, não esquentou. Então, aí só sobrou mesmo o trampo que é o transformador. É que o transformador, ela funcionou bem legal. Certo, gente? Então, eu tô sozinho hoje, não deu pra desmontar nada. Eu tenho que desmontar aí. Bom, gente, beleza? Fiquem com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. E esse vídeo aqui dos consertos, tá? Alguma coisa, vai lá para os outros canais também, que eu vou fracionar ele e mandar para lá. Fiquem com Deus, ok? Então aqui é o Camão Budinai. Eu enrolei muito nesse canal hoje, hein? Beleza? Amanhã tamo junto. Hoje foi Partido Movimento 1000. Valeu! Tamo junto. Obrigado. Fiquem com Deus.